Aí, negado, ó. O tamanho da jiboia. Aqui o mandato é o cotidão todinho. Não é pra praça, não! É pro final, ele ia chegar e... Vai subir, neném. Diz aí, Cauã, na casa do meu pai. Aí, a casa do meu pai aí, ó. Não pode matar bichinho, não é crime. Vou pegar e botar no mato. Aí, ó, neném. Neném bala. Ele não vai balear ela, não. Ele vai botar de volta no mar. É. Ô, bicho grande, mano. Vamos se afastar, vamos. Ave Maria. Ele tá aqui do tambor. Ele é grandão. É meio. É? Eita. Tá aqui na porta. Ei, neném, anda aqui, anda aqui, anda aqui. A jiboia, né? Não pega, não. Vai embora, vai. Aqui, neném. Cadê o neném, Daniel? Aí, aí. Cadê ele? Vai, Tomão. Calma! Tá enrolando a tua peça, Cauã. Aí, Cauã. Ela é muito lisa. Ela se zangar aí. O problema dá aquela zangada. Ela não zanga, não. Dá aquela lá que é de lavar a mãe. Pega no rabo dela. Aí, agora pega no rabo. Aí, ele nem no rabo, ele tem fora. Ela sai, ó. Cadê a tampa? Ó. Ó, é besteira, ela sai. Não, isso é crime. É de crime, é. Ela não cresce mais do que isso aí, não. Não cresce? Cresce, não. Aquela lá da mãe era maior, neném. Era não. Era sim. Aquela que eu fui botar lá em cima, era não. Era muito grande. Era muito grande mesmo. E ela tava zangada, chegou a Ave Maria. Não tá, a cabeça dela não tá dentro, não. Tá debaixo. Ela dá o bote. Onde é, Laurinha? Vai. Tá certo, ela tá entrando. Entrou todinha. Nem percebeu. Caçador.